Jean está aí na live. Jean Gomes, aparentemente, está aqui. É meu! Ele tá aí. Ele comentou. É meu! E ganhou real. Manda Steam sem Steam Guard. Isso que eu chamo de confiança, irmão. Galera, ainda tem o quarto sorteio. E, mano, eu tô animado pra continuar essa live. Se eu continuar animado até o quinto sorteio, eu dobro isso aqui pra 10 sorteios, mano. Só vocês não me tiltarem. Eu tô animado. Olha, nunca abriu caixa no CSGO.net, aparentemente. E vamos depositar aqui. Primeiro, vamos girar a roleta de bônus. Ah, não. Ele já girou uma vez. Ah, ele tem uma free skin aqui, mas não é tão bom esse bônus, não. Vamos girar mais um. Silvio Santos da Twitch tá on. Saulinho é o Silvio Santos da Twitch? Vamos lá, galera. Cupom Saulo pra quê? 40% de bônus, é claro. Quem for depositar no CSGO.net, não se esqueça de usar esses 40% de bônus. É só usar o cupom Saulo. $70, né? Que foi o combinado. Porque porque bateu os likes na live da Mar. Tem um limite de R$3.800 no meu cartão ainda. Eu preciso pagar a fatura amanhã pra liberar mais. Mas o bom é que dá pra pagar por Pix. Então, dá pra pagar hoje, na real. Mas vocês acham que R$3.800 dá pra gente terminar esse sorteio? Ó, quero saber do vencedor do sorteio agora. Quero saber do vencedor do sorteio. Você vai quê? Você tem duas opções. Ou a gente abre de caixa Saulo, ou a gente abre de caixa Alp Lightning Strike. O que manda, irmão? Quando você não decide, aí eu vou abrir uma caixa Saulo só pra enquanto você não fala, né? Tá, porra. Pode ir na win. Aí, galera, o Jean mandou a call e é isso, vamos. Ele quer arriscar, ele vai pro tudo ou nada, mesmo sabendo que pode dar merda. Então vamos, vai. Primeiro às 10. Se der bom, vai ajudar bastante. Vai dar bom, irmão, eu confio. Vai dar bom. Primeiro às 10 deu merda. É difícil ela, clã, porque ela tem 1% de chance de vir, mas tem a chance. Bora, mais 10. Vai dar bom, vai dar bom. Tem que dar bom, mano. Tem que dar bom, mano. É isso, caralho. É isso, porra. É isso. É isso. Parabéns, Ianzão. Falei que ia dar bom, caralho. Aí, ó. Não dá pra pegar a Alp, mas você pode pegar aqui qualquer uma dessas facas. Inclusive, tem uma M9 Rust Colt. Pode escolher a skin que você quer, irmão. Parabéns, Gianzão, de coração, irmão, parabéns. Vamos continuar de all-in, né, mano? Vamos continuar de all-in, vamos mais duas aqui. Não, mais uma, vai que, né, vai que dá bom. Saulão, pega qualquer faca. Fechou, irmão, vou pegar qualquer faca. Pei! Imagina se dá bom aqui. Não, galera, o Jean zerou a noite, irmão. Cê é louco. Pra vocês verem aí que o CSGO.net é top. Aí, ó, pegamos uma faca de $213 pro Jean. Aí, Jeanzão, obrigado aí por confiar nessa ideia que eu tive de abrir a caixa Win. Dois de novo. Ó, o alienígena tá aí abrindo a caixa Saulo e tá dando bom, hein. Dois. Mano, vamos abrir 10 vezes as imóveis mini. Parabéns, Jeanzão. Tu é o cara, irmão. Mano, eu tava com muita esperança que ia dar bom. Aí, ó, chegou a faquinha dele aqui já. Você ganhou simplesmente uma M9 de R$1.360. R$1.360. Ó, galera, o inventário dele como que era antes. Agora ele tá com uma faca absurda no inventário. Deixa eu ver aqui só mais uma coisinha. Qual float que ela veio? 0,65. Essa faca deve estar linda dentro do jogo. Embora, ainda temos $1.000 aqui, mano, na minha conta. 700 bonus points. Mas já vamos pro próximo sorteio. Depois a gente brinca aqui na minha conta. Eu queria abrir 10 vezes a minha caixa aqui só pra eu ver o que vai vir aqui, mano. Deu uma casa imóvel, pelo menos. $99. Vou mais 10. Mais 10 no modo rápido. Deu ok. Mano, na conta dos inscritos eu profito. Na minha conta tá dando merda. Caralho, veio uma M4 imóvel, uma Alp Hyper Beast, uma AK Neon, uma Alp... O quê? Tem uma caixa que a galera tava falando pra eu testar. Vou abrir 10 vezes a Hyper Knife pra ver se ela tá boa mesmo. 10 vezes a Hyper Knife.
Não é ruim não, mano. Foi bom, foi profit de cento e poucos dólares. 740 dólares no contrato. Mano, respeita! Respeita o rei do profit, irmão! Respeita o rei do profit, cara... Mano do céu! Carambit Lore, 1.675 dólares. Tá maluco? Você ainda tem 200... Mano, 200 dólares? Fica vendo o que eu vou fazer. Fica vendo o que eu vou fazer. 200 dólares. Calma, calma. Tudo em Sahara Show pra ver que merda que vai dar. Pra provar... Quê? Eu vendi sem querer? O que, que eu ganhei na Sahara? Mano! Eu ganhei a Alp Lightning Strike na Sahara Show. Eu nem vi, irmão. Eu nem vi. Eu vendi. Caralho, irmão. Deixa eu... Vamos testar essa daqui agora. Vai, 1,90. Vamos abrir até vir a Asimov. Vamos parar com essa caixa, que essa caixa é horrível. Na teoria, quase é a mesma chance de ganhar aquela M4, né? Aquela M4 não, aquela Alp lá. Medusa, irmão! Medusa, irmão! Respeito o rei do profit, caralho! Respeito o rei do profit, caralho! Vem que o pai tá on! Vem, vem, vem! Tá maluco, irmão? Vamos, vamos que vamos! Cê é louco, irmão! Caixa win! Nunca pensei que eu ganharia uma skin top nessa caixa win do caralho! Nossa, achei que ia vir a HAL agora. Cê é louco. Mano, saímos aqui da minha conta com uma medusa. Mano, 3 mil dólares. Vamos pro próximo sorteio. Já vou criar o quinto e vou sortear o quarto. Davi Ferreira Pires. Vamos ver aqui se ele está na live. Davi Ferreira Underline. Eu! Ele tá aí na live, já digitou 3 vezes, inclusive. Davi, você manda call, o que, que você quer que faça? Eu, mano, como já deu bom na conta do outro inscrito, eu, se fosse você, ia ficar mais pianinho, saca? Mas se você quiser, a gente dá ali na caixa win, mano. Cê é louco, eu tava precisando dar uma animada dessa, mano. Papo 10 mesmo, essa live tá sendo, assim, coisa de melhor live do ano. Papo 10 mesmo, de, tipo, emoções. De emoções, essa live tá sendo, assim, um negócio surreal. Surreal. Obrigado aí pela presença de todos. E já abriu uma caixas aqui e vamos aqui, ó, vamos girar a roleta de bônus dele. Na verdade, ele já girou a roleta de bônus. Vamos depositar aqui então, ó, Game Money, cupom Saulo. Vamos depositar os 50 dolinho na conta dele. O Davi falou pra ir tudo na caixa Saulo, mano. Davizão, não vamos mudar a call. Vamos na call inicial. Vamos na call inicial, Davizão. Pra não dar merda, né? Vai na sua caixa, o Davi mandou, a gente vai, galera. 4 caixas Saulo, foi! Bora. Visão, caralho! É isso, a K-Case Harded! Respeita, nice! Ainda bem que a gente não mudou a calda, visão. É isso, galera. Não tem erro. Cupom Saulo no CSGO.net ganha 40% de bônus. Ah, 5 doll. Fica vendo o que eu faço com esses 5 doll. Fica vendo aqui, ó. A Win Alp. Uma caixa vai vir a Alp Lightning. Fica vendo. De tanta sorte que nós tá hoje. Mano, imagina se isso aqui dá bom. Do lado, mano. Do ladinho, irmão. Vamos tirar aqui o profit da visão, ó. A AK não tá disponível? Que pena. Dá pra pegar simplesmente uma Flip Boreal Forest, que eu acho que é a melhor opção. A Flip Knife é melhor. Pode ser, né, da visão. É top a Flip. A Flip é top. Vamos pegar a Flipzinha. Nossos bots não podem pegar. Verifique se a sua conta está offline. O quê? Eu acho que você tá sem Steam Guard. Sua conta precisa estar protegida pelo menos por 15 dias para realizar troca. Tá bom, Davi. Tem até medo, Davi, de deixar esses itens aqui na sua conta. Não faça merda, Davi. Não faça merda. Espera o Steam Guard resetar. Pelo amor de Deus. Relaxa, relaxa. O Davi falou pra eu relaxar, então tá.
Música.